Deixe configurações de vídeo para deixar o vídeo na melhor qualidade possível e qualidades aí para salvar e para você editar também, né, na questão de editar. É edição básica, é corte, é aproximação, sabe, essas coisas. Esse é o básico, básico do Vegas, tá? Pode ser qualquer versão, tá? Então bora pro vídeo. Galera, beleza, o seu Vegas vai estar desse jeito, tá? Lembrando que esse meu é versão 18. Gente, quanto mais o seu tiver atualizado, melhor, tá? Muita gente acha que é pesado, aquela coisa toda. Não, gente. Quanto mais atualizado, mais controle, mais inteligência é seu Vegas, tá? Igual funcionalidades, adaptação de software, essas coisas tudo tem, tá? Meu computador aqui é antigo e eu uso a versão 18 nele, tá? Ou se não for, não tiver como, vocês deixam assim mesmo, tá? Não tem problema. Gente, os Vegas de vocês vai estar desse jeito. O que vocês vão fazer? Pega um papel e uma caneta e começa a salvar alguns comandos, gente. Primordiais aí, tá? Que muita gente no YouTube não ensina. Anota aí, gente, que Alt, a tecla Alt, segura Alt e aperta D duas vezes, o seu Vegas, ele vai voltar à configuração original de como ele era, sabe? Se der algum bizil aí, se você simplesmente apagar, sumir com esse aqui, ó, o preview, e não saber como voltar ele, você entendeu? Gente, eu tô editando o vídeo aqui agora e eu quase esqueci de avisar uma coisa pra vocês. Às vezes você vai clicar aqui, ó, e você sem querer, você faz isso aqui, ó. Ó, tá vendo isso aqui? Gente, isso ferra com a vida de muita gente, cara. E mesmo você apertando Alt DD, pode ser que volta, sabe? Mas é um problema aí que muita gente não sabe, é a divisão de tela, sabe? Aí acontece essa divisão aqui, ó, chata, sabe? E as pessoas não sabem como mudar isso. O que você vai fazer? Você vai nesse vermelhinho de novo, você vai dar dois cliques rápido com o botão de mouse, botão esquerdo, sabe, ó? Dois cliques. Voltou ao normal. Isso é primordial, gente. Tem que saber disso, tá? Pra você não atrasar nas edições. Beleza. Outra coisa também. Sabe esse aqui, Project Notes? Se o seu não tiver X aqui, você pode fechar aqui em cima. Arranca isso aqui fora, tá? MIDI Generator pode deixar, Video Effects pode deixar, Transitions pode deixar, Explorer pode retirar fora. Fecha aqui ou então aqui em cima. Tira Explorer, tá? E Project Media também tira fora. Deixa só esses três, tá, gente? Beleza. Aqui, se tiver Trimmer também, você pode tirar aqui, tá? Tira aqui. Esse Master, você que sabe, esse aqui serve para aumentar volume, mas isso aqui é opção sua. O seu Vegas, gente, vocês vão deixar aqui, ó. Deixa em Draft Half, tá? Sabe por quê, gente? Vai evitar alguns travamentos, algumas, sabe? A não ser você que sabe. Quanto melhor a qualidade, que mais seu Vegas vai travar, tá? Se dependendo de sua memória RAM, sua placa de vídeo aí, tá? Então deixa no Draft Half aqui, ou então no Full. Já é suficiente para você enxergar bem aqui, tá, gente? Eu deixo no Half. Aí aqui, gente, nessa engrenagem, vocês vão fazer isso aqui, ó. Gente, se você já sabe disso, vocês pulam, já vai, coloca na parte de edição. Mas isso aqui, gente, para editar o vídeo ficar bom, vocês têm que mexer nisso aqui primeiro. Vocês vão fazer isso aqui uma vez só. O meu tá cinematográfico porque eu já salvei. Mas os seus aí vai estar assim, ó. Vai estar desse jeito assim, mais ou menos, tá? O que vocês vão fazer? Vocês vão deixar desse jeito que tá aqui. Nessa configuração. Upper Field First, tá vendo? Deixa assim. É, deixa assim. Aqui no Frame Rate, gente. Se for vídeo pra vlog, só vídeo simples mesmo, deixa em 24, tá? Além de seu vídeo ficar com tamanho menor, né? Tipo assim, não ficar aquele vídeo pesado. Vai ficar adaptável ao cérebro das pessoas. Que 24 frames, as pessoas já são acostumadas a assistir em filme. Então deixa 24, tá? Não tem necessidade de deixar 30, não. A não ser que você for de mexer com câmera lenta e outras coisas, tá? Aí você aumenta aqui. Aqui vocês colocam assim também. Deixa do jeito que o meu tá aqui. Só que tem uma coisa, gente, que eu vou ensinar pra vocês aí. Sabe esse RGB? Ele fica ativando sozinho. Eu não sei como desativa isso, não, cara. Tem anos que eu não sei como que desativa isso. Vocês têm que deixar isso aqui desativado. Na próxima vez que vocês for editar, ele vai ativar sozinho, entendeu? Ele vai ativar sozinho. Se você não deixar em off, o seu vídeo vai ficar saturado aqui, ó, tá? Vocês têm que deixar em off. Aplica aqui, tá? Toda vez que vocês for editar vídeo, vocês não esquecem. De cara vocês vão ver que o vídeo vai estar bem vermelho. Vocês vão clicar aqui e vai deixar ele aqui em off, tá? Tem que ser off. Deixa em best, goals, deixa desse jeito aqui. Aplica aqui e dá aplicar. Só que tem uma coisa, gente. Aqui vocês colocam do jeito que vocês quiserem, tá? Põe o nome que você quiser aí, salva, troca o nome aqui e dá um salvar aqui, ó. Só que tem uma coisa, também tem que ensinar isso, gente, porque tem gente que fica perguntando nos comentários. Às vezes você vai salvar aqui, a sua barra de status fica tampando aqui, ó, tampando o ok, você não consegue mexer. Tem computador que é menor, né, a tela aí. Então, ou seja, o que você vai fazer? Vocês vão clicar aqui com o botão direito do mouse,
vai vir configurações de barra de tarefas e vai fazer o seguinte, vocês vão aqui, ó, ocultar automaticamente, ativa essa opção. E não precisa fechar aqui não, tá, gente? Só ativa aqui e fecha assim, só para você poder salvar aqui, ó. Apertar o OK aqui, tá? Isso é porque algumas vai dar em algumas pessoas, eu sei que vai aparecer em algumas pessoas aí isso aí. Vamos para a parte de configuração de opções aqui, ó. Vocês vão vir aqui, vão vir em Preference, vai vir aqui em Vídeo, como sempre, né, as pessoas ensinam isso aqui já. Coloca zero, tá, gente? Aqui você pode deixar 32, tá? Não vai fazer seu Vegas travar aí, nada disso, tá? Acceleration of Video Processing, não sei se meu inglês tá bom, mas tá mais ou menos aí, tá bom. É isso aqui, o importante é entender. Tá vendo aqui, gente? O meu não funciona a placa de vídeo. Mas meu Vegas não trava também, não. Só demora um pouco pra renderizar. Vocês podem ativar aqui a placa de vídeo, tá? E dar um aplicar aqui. E ok. Acabou. Agora vamos pra parte de edição. Pra colocar um vídeo aqui, uma foto que você quer editar, que ele dá pra editar foto aqui também muito bem. Minhas capas, por exemplo, do YouTube, eu faço tudo dentro do Vegas. Vocês vão vir nessa pasta amarela. Vindo aqui, gente... Aqui já tem a, né, as minhas fotos prontas, que eu já deixo tudo do canal aqui. Vou dar um exemplo aqui da minha intro. Vou colocar essa intro aqui. Vou colocar essa intro aqui, ó. Só para vocês terem noção. Abrir. Aí aqui tá a timeline de vídeo e a timeline de áudio, né? Gente, o que, que vocês vão fazer? Para cortar, vocês podem ficar vindo aqui embaixo e ficar apertando aqui, tá vendo? Você vai lá embaixo, aperta. Só que tem um segredo, gente. Só que tem um segredo. Anota aí no papel que se você, vamos supor, você quer cortar bem o áudio bem aqui, ó. Você aperta S, é bem mais rápido, entendeu, gente? Você aperta S, tá? Aí beleza, você apertou S e corta. Gente, aí você, vamos supor que você cortou bastante o vídeo. Vamos supor que você cortou bastante o vídeo. Isso é só básico, tá, gente? Você cortou bastante, só que você quer colocar o vídeo aqui. Em vez de você ficar assim, gente, ó. Sabe? Fazendo isso aqui. É ruim, cara. Você vai fazer o seguinte. Sabe a tecla D? Você apertar 1, 2, apertou a tecla duas vezes, você já consegue esse quadradinho aqui que você seleciona tudo. Ou então você aperta Ctrl A, né? Que isso é ensinado no curso de informática aí, né? Que Ctrl A você consegue copiar tudo. Mas se você quiser só copiar essa área aqui, ó, sabe? E se você quiser copiar só esse aqui e não quiser copiar isso? Você aperta D, tá vendo? D, gente, já mexe nesse trem aqui. Ou então você clica aqui embaixo mesmo, né? Se você achar mais fácil, né? Vai estar assim seu mouse, ó. Aqui você consegue só selecionar um por um, né? Se você vir aqui embaixo aqui, ó, ou então apertar D, ele vai trocando, tá vendo? Isso aqui você consegue copiar todos. É uma coisa primordial na edição de vídeo aqui no Vegas, tá? Primeira coisa, você nunca que vai editar vídeo olhando pra aqui e pra cima. Você não edita olhando pra cá. Você vai editar olhando pro áudio, gente. Pelo menos assim é o jeito que eu edito. Por que que acontece, gente? Vou pegar um vídeo aqui meu... Vou colocar esse vídeo meu aqui, ó. Esse trailer. Aí, gente, ó. Tá vendo que eu tô andando? Esse aqui foi editado no Vegas. Esse efeito especial, tudo foi no Vegas, tá? Aí vamos supor, eu não quero aqui, ó. Tá vendo que o áudio morreu aqui, ó? Aqui é respiração, ó. Tá vendo? Você edita aqui, ó. Você corta no áudio. Se você editar olhando aqui pra cima, você não vai conseguir ter noção de vídeo. Então, você edita olhando pro áudio. Você corta, vamos supor aqui, ó. Eu quero cortar aqui, bem na hora que eu respirei. Vou tirar essa respiração. Tá vendo? Se arrasta aqui, ó. Se arrasta com... Segura. Se arrasta com o mouse. E, ó. Tá vendo? Tirei o respiração. É onde que você para, tá vendo, gente? Tipo, o vídeo não fica chato, aquela coisa lenta. É... E... Sabe aquela coisa que você para? Aí você vai cortando nesses espaços. Mas não corta em tudo, não. Entendeu? Isso é o segredinho aí, que muitos editores usam, tá? Por isso que os vídeos, as pessoas vão falando e não para de falar, sabe? Não dá tempo. Senão o vídeo fica muito cansativo e enjoativo. Só que tem uma coisa, às vezes você não quer o áudio, cara. Você não quer o áudio. Aí o que você vai fazer pra apagar o áudio? Se você apagar o áudio aqui, ó. Vim aqui e tentar procurar aqui excluir, tá vendo? É muito mais... Delete, ó. Pra apagar... Apagou tudo, tá vendo? Eu vou dar o Ctrl Z aqui pra voltar o vídeo, tá? Se você fazer alguma coisa errada, você também pode vir nessa setinha aqui em cima, tá? Ou então voltar aqui, ó. Retroceder, ou então... Né, anda aqui, ou então redo. Você quer apagar o áudio, mas você não consegue, cara. Você vai apertar a tecla U. A tecla U, gente, separa as duas. Separa uma da outra, ó. Anota aí no papel, ó. U, apertei U. Aí o que vai acontecer? Olha lá, separou, tá vendo? Aí separou, ou seja, eu posso apertar a tecla Delete, que ele apaga, e meu vídeo vai continuar lá. Ou vice-versa, né? Eu posso apagar o vídeo e meu áudio vai continuar aqui.
Só que tem aquela coisa, gente, tem aquela coisa. Às vezes você apaga, você vai precisar colocar a música. Só que em vez de você ficar arrastando, aí vai ficar assim, sabe? Toda hora você vai ter que ficar arrastando para um lado. Se uma hora vai acontecer isso com vocês, você vai ter que ficar arrastando para o lado. Para voltar a colar esse áudio com o vídeo, eu vou apertar, vou selecionar os dois aqui, ó. Segura Ctrl, ó. Segura Ctrl, seleciona um, seleciona outro, aperta a tecla G. Gente, isso é um segredinho que muita gente não ensina. Ou seja, aqui mesmo selecionado, ó, o áudio ficou grudadinho com o vídeo. Tá vendo? Onde que eu quis ali, ó. Se eu quiser soltar de novo, aperto U. Aí ele vai descola aqui, aperto, seleciona as duas, aperto G. Isso é básico, gente. Aí, gente, vamos à questão. Beleza, isso é vídeo, né? Cortar, arrastar, isso você já sabe, né? Se você quiser colocar uma foto, você vem aqui, procura no seu computador e vai colocando aqui, ó. Aí, beleza, gente. Suponhando que você quer criar uma timeline de vídeo, você vai apertar Ctrl, Alt e Q, tá? Vai criar a timeline de vídeo. Aí você pode arrastar essa imagem aqui pra cima, colocar em cima do vídeo. Só que tá vendo a imagem, como é que ficou feiosa aqui? O que você vai fazer? Você quer que essa imagem preencha tudo. Vocês vão vir aqui nesse Print Crop aqui, tá? Event Print Crop. E vai vir aqui. Aí vai ficar assim, né? Só que aqui, gente, ó, você tem que colocar aqui, ó, tá? Gente, se esse vídeo for pra frente, eu ensino coisas avançadas aí, tá? Pra vocês ter melhor edição. Aí vamos supor, você quer aproximar essa imagem. Você vai tentar aproximar, ela vai cortar as laterais, ó. Ela só vai aproximar a imagem, tá vendo que feio? O que que você vai fazer? Vai clicar com o botão direito do mouse, vir aqui em Math Output Aspect, né? Aspect, sei lá. Então, é mais ou menos, tá, gente? Vocês clicam em Match, esse trem aqui e taf! Automaticamente ela já preencheu tudo. Ele já pega a proporção da imagem com o vídeo, tá vendo? Aí isso aqui, gente, ó, igual zoomzinho no vídeo. Vamos supor, a imagem começou aqui, grande, tá vendo? Começou preenchida, só que você quer ela aproximando. Então você vai jogar ela aqui, ó, isso aqui você joga pro início. Você joga ela aqui. Tudo isso aqui, gente, ó, é o tempo da imagem aqui, tá vendo? O tempo da imagem aqui. Ou seja, aí vocês vão dar um zoom aqui, ó. Ou seja, na hora que a imagem entrar lá, na hora que a imagem entrar lá, ó, ó, que legal, ó. A imagem vai entrar, tum, dando zoom, tá vendo? Ó, ó o zoom. Só que se você quiser um zoom mais lento, você pega esse aqui e arrasta mais pro final. Então isso é básico, gente, é o básico, tá? Talvez você pode precisar aí no seu vídeo. Gente, vamos olhar nas correções de cores, que é simples, tá? Fácil, que você também vai precisar aí, gente. Você tem que colocar correção de cor no seu vídeo para chamar mais atenção do público. Correção de cor, você vai precisar só usar uma coisa aqui. Vocês vão vir aqui no Video Effects, vai vir aqui embaixo aqui, ó, em Color Cues. Isso aqui tem todas as versões do Vegas, tá? Color Cues, tá? Vocês vão vir aqui no primeiro, seleciona ele com o botão esquerdo do mouse e arrasta para o seu vídeo. Vou mostrar pra vocês como é que funciona isso. Igual esse vídeo aqui já tá controlado a cores, mas eu vou mostrar pra vocês como funciona. Aqui, ó, vamos supor que seu vídeo tá escuro, cara. Vou escurecer aqui de propósito. O vídeo seu tá meio escuro assim, ó. Você vai pegar esse aqui, ó. E seleciona e arrasta aqui pra cima, tá vendo? Você vai deixando seu vídeo suave. Lógico que aqui eu fiz de propósito, escureci muito. Mas aqui você melhora a claridade do seu vídeo, você vê do jeito que vai ficar melhor, entendeu? Deixa seu vídeo assim também não, gente, ó. Muito escuro não, né? Você olha assim se o branco ficou meio estourado e essas coisas. Pra você mexer nele de novo, no efeito, vocês vêm nessa pecinha aqui, ó. Nessa ferramentinha, clica aqui. Aí você já consegue ter acesso nela. Tem outro coloquios aqui, que eu não sei porque os dois. E aqui você consegue diminuir para não deixar o branco muito estourado. E assim vai. Isso é correção de cores, gente. Básica, tá? Agora vamos mexer no áudio. Gente, uma coisa que muita gente não ensina. Vou mostrar um exemplo aqui para vocês. Tá vendo esse áudio aqui? Vamos supor que o áudio tá baixo. Você tá falando? Pera aí, deixa eu aumentar um pouquinho. E seu áudio fica desse jeito, ó. Ó. Tá lentão porque tá gravando ao mesmo tempo. Aí, gente, vamos supor que você quer aumentar o som, só que você não tá conseguindo. O que que você vai fazer? Se você for de mexer aqui, gente, aqui pode deixar um pouco seu som estourado, tá? Ó, ó o som como é que aumentou, ó. Aumentou, tá vendo? Só que você pode fazer o seguinte, você pode clicar com o botão direito do mouse, vir aqui em Swift, vem aqui, ó, e normalize, ó. Pum! Aqui, gente, vai aumentar mais o som ainda. Só que se o som ficar estourado, olha. Tá vendo? O som ficou estourado. O que que você vai fazer? Nesse coisinha azul aqui mesmo, no áudio, ó, vocês podem ver que no áudio sempre vai ter esse aqui, ó. Ou então no vídeo aqui, ó. Você pega aqui, você consegue abaixar o volume daqui mesmo, gente, ó.
Aí você vai escutando um áudio, ó. Tá vendo, ó? Vou baixar mais um pouco, tá meio estourado. Assim, ó. Eu não posso desistir do que eu sei fazer de melhor. Ó, então eu vou abaixar mais um pouquinho. E lembrando também, gente, olha se o seu volume tá no máximo, tá? É melhor você deixar no máximo pra você ter noção da altura da música, de fundo, essas coisas, tá? Então é isso aqui, gente. Isso é o básico. Aí vamos supor que o seu vídeo tá com ruído. Uma coisa primordial também, gente. Ruído. Não deixa ruído no seu vídeo não, cara. Meu Deus do céu. O povo reclama demais. Vou apagar esse vídeo aqui. Aí, gente, vamos supor que o seu vídeo tá com ruído. Seu vídeo tá com ruído, cara. Que barulhinho chato. É simples tirar ruído. Sabe aqui? Você vem aqui, ó. Nesse FX aqui, tá? Salva no papelzinho aí, gente. Isso é o básico que vocês precisam saber. Clica aqui no FX. Ou então, eu não vou ensinar ali do lado, não. Do lado vocês vão se complicar mais ainda. Mas eu vou ensinar por aqui mesmo. Clica aqui no FX, tá? Nesse F aqui, no áudio seu. Ou então, se você quiser tirar o ruído inteiro, dos vídeos inteiros que você pôs, você vem aqui, ó. É melhor aqui. Ou então, se você quiser tirar só desse vídeo, você pode vir aqui mesmo. Mas dessa timeline, vai tirar desse aqui tudo aqui, tá, gente, ó? Dessa timeline todinha. Vocês vêm aqui, ó, nesses três pontinhos aqui. Se não tiver, é o hambúrguer, né? Botar um hambúrguer. Vocês vão aqui em Track Effects, tá vendo? Todos os Vegas tem isso, gente. Clica aqui. Aqui, aí, tá vendo? Já joga de cara. Tá vendo em Track EQ? Gente, aqui vocês vão tirar ruído. Como que tira o ruído do vídeo? É simples, você vai escutar seu áudio, né? Óbvio. Você vai selecionar seu áudio. Não, vamos colocar aqui. Deixa eu abaixar esse som, tá muito alto. Aí vamos supor que seu vídeo tá chiando. Você vai estar escutando o seu áudio. Deixa eu tirar aqui, gente. Pera aí, pelo amor de Deus. Vamos supor que você está escutando seu áudio aí, tá? E você falando. Você vai deixar seu áudio assim, tocando. E aqui vocês vão fazer isso aqui, ó. No 4 e no 1 só, tá, gente? Aqui você tira. Aqui vai aumentar. Aí você tira aqui, ó. Tá vendo? Você abaixa aqui, ó. Aí aqui, gente, vai deixar sua voz mais aguda. Se sua voz ficar com muito eco, aquela voz feiosa com eco, aqui você vai abaixando. Gente, aqui não tem como colocar um número certinho, porque vai depender do seu áudio aí, do seu microfone. Então você que tem que fazer aqui. Você mexe só no 4, bem suave, e você vê onde que fica melhor. Feito isso, você vai, puf, fechou. A sua timeline inteira aqui, ó, vai ficar sem ruído, entendeu? Sem ruído. Só que você não pode abaixar muito, exagerar com os trem, não, gente, assim não, porque senão vai ficar uma bosta aí o áudio, tá? Então não mexe não. Isso é só o áudio, beleza? Parte de áudio isso aí. Gente, vamos na parte de salvar então. A parte de salvar, vamos supor que você quer salvar aqui, ó. Vou salvar esse vídeo aqui, ó. Pra você salvar ele, gente, é simples. Você vem aqui em cima, nesse espaço aqui, clica com o botão esquerdo do mouse e seleciona, sabe? Segura e vai. Tudo que tá azul é o que vai salvar no seu vídeo. Mas pra salvar, gente, renderizar, né, no caso, vocês vão vir nesse trem, em renderizar aqui. Só que antes, gente, quando você for editar um vídeo, vamos supor, você tá editando um vídeo e você quer simplesmente, não quer editar mais, você quer parar por hoje, você vai clicar em save, tá? Tuf! Clicou aqui em save, gente, ele já vai te dar um untitled, né, aqui. Aí você pode vir aqui, ó, e salva ele, por exemplo, na sua área de trabalho, sabe? Salva com o nome do seu trabalho, por exemplo, teste, vou deixar aqui teste, e vou salvar na área de trabalho. Ele vai estar aqui, gente, ó. Tá vendo? Teste. Vamos supor, aí você pode desligar o computador que ele vai estar salvo. Mesmo se você desligar o computador sem salvar, o Vegas vai salvar pra você ainda, mas é bom que você salve um projeto, tá? Esse editor aqui, gente, é profissional, tá? Então, se a energia ir embora, ele vai salvar pra você o último, onde é que você tava aí, sozinho, entendeu? Mas é recomendado que você salve um trequinho desse aqui, tá? Aí você só dá dois cliques aqui, que o Vegas já vai entrar aqui direto onde é que você tava editando o vídeo. Pra salvar mesmo, renderizar o vídeo, deixar ele em um vídeo mesmo, deixa eu apagar esse trem aqui de cima. Vocês vão selecionar aqui embaixo ou então aqui em cima, tudo que tá azul é o que vai salvar. Vocês vão vir aqui em Renderize, clica aqui. E outra coisa, gente, vou ensinar vocês agora a deixar o vídeo na melhor qualidade possível. Óbvio, gente, que vai depender da sua câmera, tá? Vai depender da iluminação do ambiente. E só que aí seja coisa de outro vídeo, tá, gente? Aqui, gente, eu vou tirar aqui só pra vocês. O seu vai estar assim, ó. Todo trecado assim. Todo assim. O que vocês vão fazer? Vocês vão vir aqui em Medics AVC ACC MP4. Aí vocês vão fazer o seguinte. Seleciona esse aqui, ó. Seleciona esse 25. Seleciona qualquer um aí, tá? Mas é melhor que esse aqui. Em Medics AVC, procura aí, tá, gente, nos seus aí, tem que ter esse aqui,
Todos Vegas tem isso aqui, cara. Não é possível. Todos Vegas tem isso aqui. Ou então, se não tiver, vocês podem selecionar aí, por exemplo, um Sony. Áudio não. Aqui, ó, Sony, pode ser sim, tá? Seleciona aí, que vocês vão ter que configurar mesmo. Aí o seu vai estar assim, todo doidão. Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão deixar desse jeito aqui, ó. Vocês vão... Tá assim, né? No seu aí, vocês vão ter customize com o template. Vocês vão clicar em customize template. E vai deixar igual no meu. Nessa parte aqui, gente, geralmente a barra de estado tampa esse trem aqui, ó. Tampa esse ok e cancela. Aí você tem que fazer aquele trem que eu fiz lá, tá? Na barra de status suas aí. De ocultar, sabe? Que eu ensinei no início do vídeo. Vai estar todo bagunçado. Os seus aí vai estar todo assim. Vocês vão dar um nome pro seu aí projeto. Coloca aí o nome que você quiser. O meu tá cinematográfico. Aí, gente, o que, que eu fiz? 1080p, né? Tem que estar em 1080. Né? Você coloca em 1080, gente. Profile, high, tá? Frame rate. É bom que seja igual da preview lá, tá, gente? Desse treco aqui. 24.000, né? Filme. É aqui, None Progressive Scan mesmo. Deixa desse jeito. E aqui embaixo, gente, você pode colocar em VBR, tá? VBR salva mais rápido o vídeo, tá? Aí em áudio, gente, vocês podem vir aqui em bitrate, pode colocar 320, tá? Vai deixar a qualidade do áudio melhor e mais suave. System não tem nada. E Project aqui. Project, vocês podem vir aqui em Video Render Quality. Vocês podem vir em Best. Deixa em Best aqui. Feito isso, gente, vocês vão vir aqui. Trocou o nome certinho para vocês aí, vocês vão apertar esse sketchzinho aqui para salvar. Aí você salvou, não salvou? Salvou, né? Beleza, deu um ok. Aí, gente, o seu vai estar assim, ó. Não deixa assim não, gente. Sabe a estrelinha? Clica na estrelinha, tá? Salva aí, o seu vai estar assim. Clica na estrelinha, vem em Filter. Filters Office aqui e coloca Show Filters. Todo Vegas tem esse aqui, Show Favorites Online. Aí, ó, mostra somente favoritos. Ó, ok. Gente, o seu vai ficar assim. Por que assim? Na hora que você for salvar outro vídeo, se você não fazer isso aqui em salvar favoritos, o seu projetinho aqui, ó, esse tem que ser configurou, vai ficar perdido aqui no meio, você vai levar um perrengue pra você procurar ele, tá? Então deixa assim, do jeito que eu tô deixando aqui, ó. Show favoritos online, vai aparecer só o seu. E onde que vai salvar, né, o seu projeto aí, seu vídeo? Browser, você vem em browser aqui, e vocês vêm aqui em área de trabalho ou na pasta que você quiser, uma pasta que você não esquece aí, tá? Ó, Bolsonaro, vou vir. E vocês vai deixar na área de trabalho, por exemplo, aí, e clica em salvar, sabe? Deixa assim. Aí você aqui, você põe o nome que você quiser aí, ó. Teste, sei lá, Sony Vegas, pronto. Não é Sony Vegas não, né? Que é, não é mais da Sony. Vegas 18. Pronto. Você vai aqui em render. O seu vídeo vai começar a renderizar. Fechou. Você vai apertar close, sabe? Aperta close aqui. Já mostrou o tamanho do vídeo. Close. E aqui, depois que... É bom que você deixa seu projeto salvo assim, gente. Ó, caso se você precisar alterar outra coisa depois no vídeo, você pode clicar aqui, ó. E fecha. Já vai fechar direto, ó. Tuf. Aí, gente, seu vídeo vai estar aqui. Então, gente, espero ter ajudado vocês. Se gostou do vídeo, deixa um like. Se quiser acompanhar o canal, se inscreve-se aí. Tem muitos vídeos aí, vídeo quase tudo, tá, gente? Um forte abraço. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Falou!